até a faculdade, né? Essa igreja aí, cara. E tem várias casas aqui, eu acho que é aluno fica interno, né? E vem de outro lugar para estudar e fazer residência. Isso é importante, né? Eles investem em educação e saúde, né? Também tem um hospital. Faculdade era muito legal. Os caras vêm correr de manhã aí. Pegado o xadeco. Aí eu perguntei pra minha irmã lá tudo, porque eles estavam de vez em quando precisando de alguma coisa lá, né? Só que tá meio sem sentido que ele precisou pra fazer sapata, só que agora ele já terminou lá o serviço, viu? Nós chegamos de Benevides e já terminou de construir até a parte de cima lá. Mas geralmente não precisa mais de xadeco, né? Precisa de pá inchado pra bater massa, essas coisas assim. Xadeco é mais pra fundação. Ou ficou lá no terreno, mano. Qual terreno? Benevides. Pois é, eu tô achando que ficou lá atrás. Caiu pra dentro do buraco, alguma coisa assim. Se tá dentro do buraco, a gente vai achar. Eu vou voltar lá, né? Não, a gente fez o que tinha que fazer lá. Depois a gente não levou mais xadeco pra lá. Não levou mais pra lá, só levou uma enxada. Pois é, tu colocou alguma coisa dentro da casa deles? A gente tava colocando o que lá? Os canos? Só cano, uma torzinha de ferramenta. Eu tô achando que ficou dentro da casa deles. Porque aí tinha outras ferramentas deles lá também. Ou então foi trago pra cá pra frente, só que nós fomos carregar já à noite, né? Ficou lá pela mesa, porque você ficou por lá meio arriscado aqui. E dorme por lá, fica por lá o pessoal. Se tiver dentro da casa dele ou dentro do buraco, a gente vai achar. A gente empresta um deles aí pra cá.
comprei os tubos, o casa dos tubos vai levar lá em casa agora, velho. O azul? Casa dos tubos lá da cidade nova. O azul? É. Aí leva a maquininha, eu passo lá da hora. Tá uma parceria bem legal com eles. Não pensei nem gastar tempo e gasolina pra ir lá na cidade nova. Esse caminhão é interessante, tem uma divisão aí, uma caixinha, né? Os caras vão lá dentro. Tá pertinho lá do terreno, né, galera? Lá do, da cabeira, né? Ah. Se for olhar, olha só a distância que eu já. Quer dormir lá, né? Não, tô dizendo que eu tava pensando em trazer a roçadeira pra quando terminasse. Nossa, lá. Era, dava uma carreira lá, dava uma roçada, depois vinha embora. Aí depois eu pensei assim, ah não, eu vou dar uma corrida até lá, eu não vou levar não. Pensando bem, ele tava bem perto, né? É. Quando sai de daí, lá na frente já é a ponte. Thank you.
tempo aí da, do catavento. É, né? Poxa, e entrar aí pra gente bater umas fotos, né? Olha aí, é uma empresa. Acho que tentar entrar aí esses dias aí. É bom te conhecer essas coisas que estamos na área, né? Na área. Eu tenho curiosidade de saber como é que funciona esse negócio. Santa Bárbara. Tá aí, olha, consegui cavar um. Um poço em Pau d'Arco. Várias pessoas me ligaram daqui, olha. Onde é Santa Bárbara? Pau d'Arco. Aí, mas nunca deu certo. Ah, merendar na padaria. Aqui é bom de preço a padaria.